Fernando Paiva, é, diretor editorial do Mobile Time, como foi apresentado aí pela, pela Flávia, pela Dalet. É, a, a gente no Mobile Time, para quem não conhece, o Mobile Time é um site de notícias. Eu sou jornalista, eu escrevo sobre a indústria móvel, que é a indústria de telefonia celular, como a gente chama, é, há 20 anos. E a gente começou a cobrir esse mercado de bots, particularmente, é, desde 2016 quando o Facebook abriu a, a API dele do Messenger para bots, né? Uh, enfim, a gente também cobre um monte de outros assuntos, uh, fintech, serviços, tudo que envolve algum aplicativo móvel, por exemplo, interessa para a gente, mas também a rede de telefonia celular, parte de regulamentação, enfim, são... São muitos assuntos ao mesmo tempo, mas o, o assunto bots começou a ganhar muito destaque desde 2016, desde que a gente começou a cobrir, e, e, e a gente se interessou porque várias uh, das empresas que a gente já cobria em telefonia móvel começaram a atuar em bots. Alguns, alguns desenvolvedores de aplicativos, é, integradores de SMS, algumas das maiores empresas de bots hoje do Brasil já tinham uma história prévia. Na área de telefonia celular, especialmente na área de serviços de valor adicionado em telefonia celular, que a gente já cobriu. Bom, e aí no, no Mobile Time, além uh, uh, da gente escrever diariamente notícias sobre o setor, a gente tem um newsletter que a gente dispara de segunda a sexta com notícias uh, daquele dia, de cada um desses dias, a gente produz uma série de pesquisas também, pesquisas de mercado. A gente tem uma parceria com uma empresa de pesquisa chamada Opinion Box, com a qual a gente realiza desde 2014, já foram lá sete anos, né? pesquisa sobre o comportamento do usuário brasileiro de smartphone. Tá? São pesquisas recorrentes, algumas delas são semestrais, outras são anuais. E uma das mais, que eu considero uma das mais importantes desse nosso portfólio, de pesquisa é uma pesquisa sobre o mercado de mensageria móvel, tá? Onde a gente compara uh, uh, os diferentes canais de mensageria, né? WhatsApp, Messenger, uh, uh, Telegram. Mais recentemente, de uns dois anos para cá, a gente incluiu o Instagram, porque tem muita gente usando mensageria no Instagram, o, o Instagram como um aplicativo de mensagens, embora ele não tenha nascido com esse propósito, né? E agora também, de seis meses para cá, o Signal. Uh, e... Eu vou apresentar aqui alguns dados da, da, dessa pesquisa, uh, da edição mais recente, que a gente lançou agora em agosto. Uh, eu, eu, eu vou dividir a apresentação entre essa última pesquisa de mensageria e uma outra pesquisa que a gente faz também, essa não em parceria com o Opinion Box, essa é uma pesquisa que a gente faz uh, sozinhos no, no Mobile Time, porque não é com o consumidor final, é uma pesquisa com as próprias empresas, que é o mapa do ecossistema brasileiro de bots. A gente. Uh, uh, Coleta dados dessas empresas através de um questionário online, é feito uma vez por ano, e a gente tenta traçar um perfil uh, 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 é meio que uma fotografia das empresas que produzem e comercializam bots no Brasil. A gente tem que entender em quais canais elas estão trabalhando mais, com que modelo de negócios, com que motor de processamento de linguagem natural, uh, uh, para que tipo de que tipo de bot elas estão produzindo mais, são bots de texto, bots de voz, enfim, tem um monte de informação legal, é, um monte de número, cerca de 100 empresas participam todo ano, e esse ano a gente publicou a quinta edição. Desde 2017 a gente faz esse, esse relatório uh, e essa. Uh, essa quinta edição foi publicada agora, também em agosto, logo depois do, do, da pesquisa de mensageria. Então, vamos começar aqui uh, trazendo alguns dados. Ah, um, um recado importante, essas duas pesquisas, assim como várias outras que a gente faz, estão disponíveis para download gratuito no site do Mobile Time, tá? em, em formato de PDF, bonitinho. Quem quiser depois pegar ou conhecer o relatório completo, é só ir lá e baixar de graça, tá? É, então vamos lá, mensageria, mensageria móvel no Brasil, agosto de 2021. Uh, os dados dessa pesquisa uh, foram uh, uh, coletados a partir de entrevistas com 2 mil pessoas, tá? É, em julho, as entrevistas foram feitas em julho. É uma pesquisa com validade estatística, tá? Então essas 2 mil, essa amostra de 2 mil pessoas, é, é, quando você analisa ali os dados demográficos dessa amostra, a gente está respeitando uh, uma série de, de, de critérios uh, demográficos, como proporção de gênero, proporção por faixa etária, por renda familiar mensal, distribuição geográfica no Brasil. Então, é uma pesquisa que tem validade estatística. A, a, a margem de erro é de 2,1 pontos percentuais e o grau de confiança é de 95%. Ou seja, se a gente repetir essa pesquisa 100 vezes, 95 vezes vai dar o mesmo resultado dentro da margem de erro, tá? É... Vamos lá. Então, uma das perguntas que a gente faz Nessa pesquisa, é se o cara tem cada um desses aplicativos instalado no smartphone dele. Tá? Ah, e o WhatsApp, já há algum tempo, desde a primeira pesquisa, ele lidera, lá atrás, em 2014, desde a primeira edição dessa pesquisa mensageria. E ele já começou acima de 90%, e ele foi subindo, e já, já acho que há mais de um ano que ele está nesse patamar de 99%. Quer dizer, ele é praticamente hegemônico no Brasil. É difícil encontrar um smartphone no Brasil que não tenha o WhatsApp instalado. Tá? Uh, o Instagram, nesse sentido, em termos de penetração né, na base de smartphones brasileiros, vem em segundo lugar, com 82%. O Messenger tem oscilado, ele está com 76, mas ele sobe um pouquinho, cai um pouquinho, depois eu vou mostrar na, na outra tela a evolução aí nos, acho que nos últimos três anos. O Telegram está numa ascensão impressionante. Tá? Uh, já vou mostrar em seguida. Hoje ele está. foi pela primeira vez nessa última pesquisa, ele passou da metade da base brasileira de smartphones. Tá? E ele vem, enfim, vocês vão ver nesse próximo gráfico esse crescimento. E o Signal, tem só duas edições que a gente mede ele, ou seja, um, tem um ano que a gente está medindo ele, ele. Desde a primeira, ele, na primeira ele estava com 12%, manteve os 12% de penetração. Mas assim, considerando a quantidade de smartphones no Brasil, estamos falando de milhões de pessoas com o Signal instalado no Brasil. Tá? Aqui a evolução desde 2000, agosto de 2018: tá? você vê que o WhatsApp em agosto de 2018 já tinha 97%, agora está com 99%. É, o Instagram teve uma subida boa ali desde que a gente começou a medir em agosto de 2019. Ganhou 10 pontos percentuais em dois anos, né? Bastante, foi de 72% para 82%. O Messenger tem essas oscilações, né? Uh, e, e o Telegram é impressionante. Três anos atrás estava com 15% e agora está em 53%, tá? Um outro dado é, que, a gente, que a gente coleta, a gente pergunta para as pessoas a frequência... Com que elas abrem cada um desses aplicativos. Né? É uma pergunta que a gente faz só para quem tem um aplicativo instalado. É, de novo, o WhatsApp é, é, lidera. 90, é, é, quando a gente faz essa pergunta, a gente dá as seguintes opções para as pessoas. Elas podem responder que abrem aquele aplicativo todo dia, ou então quase todo dia, ou algumas vezes por semana, algumas vezes por mês, ou quase nunca, ou nunca. Tem gente que tem um app instalado, não abre nunca. Tem, provavelmente vai desinstalar a qualquer momento. O WhatsApp, nesse quesito, também lidera, é o aplicativo mais aberto do Brasil. 95% dos usuários do WhatsApp declaram que abrem ele todo dia ou quase todo dia. É, o Instagram, vem em segundo lugar, 81% dos seus usuários abrem todo dia ou quase todo dia. Olha, o, o Telegram já ultrapassou o Messenger nesse quesito. 45% dos seus usuários abrem todo dia ou quase todo dia. O Messenger no Messenger são 40%. E o Signal, embora ele esteja estagnado em penetração, vocês viram na tela anterior: 12%, em seis meses ele, deu um, ele teve um crescimento significativo em frequência de uso. É, seis meses atrás, na pesquisa que a gente divulgou em fevereiro, 29% dos usuários do Signal declaravam que, o, que abriam um aplicativo todo dia ou quase todo dia. Agora são 39%. Um ganho de 10 pontos percentuais em seis meses é bem significativo. Quer dizer, quem tem ele está começando a usar mais. Isso é interessante, é bom para a gente ficar de olho. É, aqui é um outro gráfico onde a gente é, soma as pessoas que dizem que quase nunca usam ou nunca usam esse aplicativo. Elas têm ele instalado, mas quase nunca usam e nunca usam. São, é, é um grupo que eu considero que tem, provavelmente em algum momento, vai desinstalar esse aplicativo. É, e em último lugar, está o WhatsApp. Só 1% dos usuários dizem que quase nunca abrem ou nunca abrem. Né? O Signo ainda aparece em primeiro lugar. E olha o Facebook Messenger, bem alto também, mais alto que o Telegram. O Messenger, a gente vem acompanhando já de alguns anos que ele tem perdido é, espaço é, aqui no Brasil, é, enfim, está diminuindo o interesse do público por ele. Uh, uma outra coisa aqui, acho que começa a, a, também a entrar mais no assunto dos bots, tá? Uh, mas ainda é a pesquisa de mensageria. A gente pergunta se a pessoa se comunica com marcas e empresas através de cada um desses aplicativos, tá? A pergunta é feita para quem tem cada um desses aplicativos instalado. O WhatsApp lidera e ele vem crescendo ano a ano, e eu acho que muito em função também da abertura do WhatsApp Business API, né? Começaram a surgir os bots para o WhatsApp de uns poucos anos para cá. Então, hoje, 80% dos usuários do WhatsApp dizem que se comunicam com marcas ali, ou, pelo menos já se comunicaram alguma vez. O Instagram, olha só, está muito bem posicionado e deve crescer muito agora que abriu a, a API dele também, é super recente, foi agora em maio, junho, né? uh, O Messenger aqui é lá atrás era, era mais forte, né? Porque essa história de bots em mobile começou forte mesmo quando, quando o Messenger abriu, mas ele vem perdendo espaço. E o Telegram, para mim, até surpreendentemente, está no mesmo patamar do Messenger nesse quesito. Uh, a, gente, a gente pergunta também o que que, uh, quais finalidades a pessoa considera adequadas para se comunicar com uh, uh, marcas e empresas no WhatsApp, uh, uh, ou em cada um desses aplicativos, né? É, a finalidade principal no WhatsApp é tirar dúvidas, pedir informações, ou seja, atendimento. Uh, em segundo lugar, suporte técnico, também é uma forma de atendimento. Uh, mas, por exemplo, receber promoções, comprar produtos, vem, vem um pouco abaixo. Tá? Uh, tem, a gente vê no, no, no Instagram, por exemplo, é, quando você fala em comprar produtos, o Instagram lidera entre esses quatro aplicativos que a gente monitorou isso. É, é o que tem o maior percentual. De pessoas que acham que é adequado é, comprar produtos através do, do Instagram. Né? Ah, enfim, vamos lá. E Bom, e agora vamos. Tem muito mais dentro do relatório de mensageria, tá? Quem quiser depois uh, conhecer outros dados, é, baixa lá o relatório. É, eu destaquei só algumas, alguns pontos que eu achava mais legais, para dar tempo de a gente falar também do mapa do ecossistema brasileiro de bots 2021, essa edição que a gente lançou agora em agosto. A gente teve a participação de 96 empresas, tá? Todas elas desenvolvem bots ou fornecem soluções para desenvolvimento de bots. Tá? Aqui é um perfil, vou primeiro passar um raio X dos respondentes dessa pesquisa. A maioria são empresas pequenas para médias, assim, daquelas 96, 28%. Tem de 11 a 50 colaboradores, tá? Está uh, muito concentrado ali no, numa quantidade pequena de, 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 de colaboradores. Uh, e quando a gente pergunta quantos bots a empresa já produziu, a grande maioria, enfim, metade dos, dos respondentes, uh, uh, 47, quase metade, uh, desenvolveram menos de 100 bots, tá? Tem muito poucos que, que passaram aí de mil. E a maioria são empresas que têm uh, plataformas né, para desenvolvimento de bots. Que aí não é ela desenvolvendo bots, mas ela dá uma plataforma para outros desenvolverem, né? ou disponibiliza uma plataforma. Uh, isso não mudou muito de um ano para cá. Tá? Uh, os chatbots são mais uh, uh, populares, né? Tem mais gente fazendo chatbot do que voice bot, 96%. Dessas empresas desenvolvem bots de texto e 72% desenvolvem voice bots, né? o bots de voz. É, a gente tem percebido aos pouquinhos um crescimento do interesse por voice bots, tá? Eu, eu diria que é uma tendência hoje no mercado. Eu, eu vejo tanto interesse do lado de quem produz, né? é, tenho visto empresas adquirindo outras. Só para passar a fazer voice bot, então vendo do lado das marcas, das companhias que usam os bots para se comunicar com os clientes, também um crescente interesse por voice bots. Quando eu falo voice bot, eu estou falando tanto em, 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 digamos, uma URA cognitiva, como se chama, como alguns têm chamado esses, esses voice bots em canais telefônicos, né? quando você liga para um call center e é atendido por um robô que entende a sua voz e responde. Entende? A sua fala e responde. Quanto também é, as skills da Alexa ou o Actions no, no Google Assistente também eu, eu considero isso também uma espécie de, de voice bot, tá? Só que com outros nomes. Uh, sobre modelo de negócio mais comum entre os produtores de bots aqui no Brasil nesse momento é cobrar por atendimento, tá? Mas também muita gente cobra por projeto. Aqui, é, é, mas eu acho que a principal característica é que acho que a maioria trabalha com vários modelos diferentes, a, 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 de acordo com a preferência do freguês. tá? A gente permitia aqui que a pessoa, que a empresa desse mais de uma resposta, marcasse mais de um modelo, e a maioria trabalha com mais de um modelo, tá? É, então dependendo do, é, tem muita flexibilidade, pelo que eu estou vendo. É, é, e isso é assim também desde a da primeira edição dessa pesquisa, e, e eu acho isso muito inteligente, porque dá oportunidade aí para o cliente, para a marca, escolher como é que prefere. É, faziam um, um, é, produzir um bot e mantê-lo se né? quer pagar pelo projeto ou por atendimento por outras formas aqui uh, a gente pergunta também para as empresas uh, sobre um pouco sobre a estrutura como o, box, o bot está estruturado então uh, uh, a gente pergunta se a maioria dos bots desenvolvidos pela empresa se eles uh, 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 usam uh, uh, um diálogo aberto com processamento de linguagem natural ah, ah, ou se eles seguem um roteiro pré-definido né, com a conversa sendo guiada por botões ou se são bots híbridos a grande maioria, isso também desde a primeira edição da pesquisa, nesse ano foram 68% declaram que a maioria dos seus bots são híbridos né? e acho que é, é, acho que é natural mesmo porque tem situações em que é melhor ter um, um botão e direcionar a conversa e pode ter outros, outros momentos ali na conversa que é melhor você deixar em aberto e usar um motor de processamento de linguagem natural Vai depender também do, do projeto, obviamente. Uh, a gente pergunta também sempre sobre a, a, qual é o principal motor de processamento de linguagem natural. Uma coisa que me chama a atenção, é, isso também desde a primeira edição, tem um terço mais ou menos aí das, das empresas que dizem que tem um motor próprio de, de, de NLU, tá? de processamento de linguagem natural. Uh, também uma quantidade razoável diz que varia conforme o projeto. E agora, quando você pega as, as principais marcas mesmo, né, que a gente conhece, esses gigantes internacionais que, que vendem ou que disponibilizam esses motores, é, tá sempre pau a pau ali entre IBM e Google. Nessa edição desse ano, até o ano passado a IBM liderava, tá? Por uma pequena margem em cima do Google. Esse foi o primeiro ano em que teve mais gente dizendo que usa o Google do que o Watson da IBM, que pode indicar uma tendência de alta do Google. Vamos ver se isso se mantém para o. No próximo ano. Mas eles são os dois que, que dividem a liderança. Tá? Uh, aqui vamos entrar um pouco nos números uh, uh, dos, uh, de botes produzidos no Brasil, segundo os respondentes da pesquisa, essas 96 empresas. Esse é impressionante. né? <laughs> Na primeira edição que a gente fez lá em 2017, uh, e naquela, naquele ano a gente teve. Como respondentes, assim, umas 60 e poucas, 70 empresas, vem, vem crescendo aos pouquinhos a quantidade de respondentes, mas desde a primeira edição a gente tinha os maiores, tá? Os maiores players do Brasil responderam a pesquisa desde a primeira edição e continuam respondendo, isso é muito importante. Tá? Uh, então, na primeira edição, eles todos os respondentes somavam 8 mil bots criados, é, isso a quantidade acumulada da empresa, tá? É, criados, bots criados em toda a existência dessas empresas. E foi subindo, é impressionante, dobrou de 2017 para 2018, mais que dobrou de 2018 para 2019, aumentou, sei lá, tem que fazer a conta mais cinco vezes, mais ou menos quatro, cinco vezes. De 2019 para 2020, um pouco acho que uns 80%, não chegou a dobrar. É, e de 2020 para 2021 dobrou de novo. É, é, então esses 96 respondentes é, declaram, é, você soma, a, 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 ele, eles juntos produziram até hoje 216 mil bots, tá? Para o Brasil, mercado brasileiro, porque tem player internacional que responde a essa pesquisa, mas a gente pede que os números sejam somente é, é, referentes ao mercado brasileiro. Uh, a gente pergunta também para eles a, o volume mensal de mensagens. É, trocadas pelos bots que eles têm em operação nesse momento. tá? Esse volume também cresce ano a ano. Lá na primeira edição, cinco anos atrás, quatro anos atrás, era, era 500 milhões tá? de mensagens por mês, a soma de todos os bots que estavam em operação. E hoje a gente está em 2,8 bilhões de mensagens por mês. Se compararmos com 2019, foi um crescimento de 27%, tá? passou de 2,2% para 2,8%. 2,8 bilhões de mensagens por mês. Uh, e bom, tem várias razões para isso, mas a gente uh, que a gente tem visto que vamos falar um pouco de pandemia já, ainda tem tempinho. Uh, uh, eu acho que a pandemia está acelerando a adoção de bots, né, uh, por conta das das, das das lojas fechadas e tal. Então, muita empresa teve que rapidamente, uh, se não tinha ainda um projeto de bot Teve que criar umas expressa, se já tinha e estava devagar, o projeto teve que acelerar para botar no, no ar. Eu acho que isso tem, é, a gente tem visto uma aceleração da adoção do atendimento automatizado uh, desde que começou a, a, a pandemia. Tá? Aqui uns números sobre bots é, é, em operação: a gente tem hoje 47 mil bots em atividade no país, somando essas 96 empresas, eles conversam em média por mês. Com 5,5 mil pessoas, com 1.500 pessoas, e trocam 58 mil mensagens por mês. Tá? Uh, a gente pergunta também para os nossos respondentes é, qual é a finalidade, para qual a finalidade de bot a sua empresa tem desenvolvido mais projetos neste ano, até o momento no Brasil, nesse ano de 2021. As respostas foram coletadas ali entre junho é, junho e julho, né? Ma na verdade, começou no meados de maio, maio, junho e julho. Então, até aquele momento. 65% dos respondentes disseram que a maioria dos projetos são projetos de atendimento ao cliente, tá? Já era assim no ano anterior. A é principal demanda do mercado ainda é de bots de atendimento. Mas esse ano back office cresceu um pouquinho e chegou no segundo lugar. Cobrança também cresceu um pouquinho, um pouquinho, um pouquinho mesmo, um, dois pontos percentuais. Perdão. E vendas vem em quarto lugar. Eu acho que a gente está ainda vendo uma, uma, uma primeira fase, digamos assim, desse mercado, que é esse foco em atendimento ao cliente, que eu acho que é o principal caso de uso é, é, do mercado brasileiro. É um, é um caso de uso que se prova, é, que tem um retorno muito rápido para a empresa que está contratando e é fácil de provar, e de constatar, e, e, enfim. E, e aí e, um case de sucesso gera outro, gera outro, gera outro. E eu acho que em algum momento a gente vai entrar numa segunda fase. É, também de acordo com essa, esse ganho de maturidade do mercado que vão ser os bots de vendas eu achava que esse ano já ia bombar os bots de vendas é, estão surgindo vários mas ainda não é um dos, dos principais uma das principais finalidades mas eu acho que vai crescer muito que é o chamado comércio conversacional tá minha aposta é que a próxima fase de horário dos, dos bots vai ser vão ser projetos de bots para vendas tá Uh, e agora falar um pouco dos canais, né? O WhatsApp está numa ascensão impressionante nesse mercado de bots, tá? Nas primeiras pesquisas, quando você perguntava qual é o principal canal onde você tem bots, eram sites na web, tá? Sites na web estava em primeiro lugar, Messenger em segundo e o WhatsApp veio desde que ele abriu a API, ele vem uma ascensão meteórica. Então já ultrapassou os sites na web. O Messenger caiu muito, tá? O messenger caiu bastante e, e o WhatsApp subiu muito. Então hoje, é, é, quando você pergunta Dentro dos de canais abaixo, qual é aquele que você tem mais bots criados pela sua empresa em operação? O WhatsApp lidera, 49% dos respondentes dizem que é lá que eles têm a maioria dos bots, e sites na web vem em segundo lugar. E quando a gente pergunta para quais canais a sua empresa já fez algum bot, 94% já fez bot para o WhatsApp, ou seja, é difícil encontrar um desenvolvedor de bot que ainda não tenha feito um bot que opere no WhatsApp, tá? E sites na web vem em segundo lugar. O Facebook Messenger já caiu para terceiro. Antes eles estavam em primeiro, como eu mencionei. E uh, aqui uma, uma última, uh, um último slide de, de dados. É, a gente perguntou sobre o efeito né, da pandemia: se, se ela estava uh, gerando um aumento de demanda uh, uh, por, por bots na, na empresa que respondeu esse questionário. E 83% delas disseram que sim, que aumentou a demanda por bots na, na sua empresa. Durante a pandemia. 15% disseram que não afetou em nada, continua igual a demanda, e 2% disseram que a demanda diminuiu. O nosso relatório de boss também tem muitas outras informações, tá? Essa também, de novo, é um pequeno apanhado, uma pequena amostra no relatório. Quem quiser pode baixar lá no site do, do Mobile Time, tem dados também sobre, por exemplo, outros canais, canais novos canais como o Apple Business Chat, o RCS, o Google Business Message, as expectativas uh, dos desenvolvedores para esses outros canais. Uh, enfim, tem, tem muito mais informação. Vocês encontram tudo lá no mobiletime.com.br. Uh, encontram também muitas matérias sobre esse mercado. A gente escreve... É, se não todo dia, toda semana tem alguma notícia, ou sobre algum bot, ou mercado de bots, ou sobre mensageria, o que também interessa para vocês, eu entendo, né? Já que são, são, é um canal importante para bots, esses aplicativos de mensageria. É, então, quem não conhece ainda, recomendo entrar lá, é, passar a ler, é de graça, está lá disponível. É, se quiser, assina o nosso newsletter de graça também para receber as notícias de segunda a sexta. É isso, gente. Obrigado. Quem quiser me, uh, uh, se contactar comigo, esse é o meu e-mail. Eu estou no LinkedIn também, assisti a palestra do, do William, já conhecia ele do LinkedIn, quer dizer, ele faz jus ao que ele contou aqui. Ele está sempre lá no LinkedIn interagindo. Uh, uh, e eu também, quem quiser pode me procurar por lá.